Eu escolhi a FATEC por ela ser uma instituição de extrema qualidade para me fornecer uma vasta área de atuação. Pelos seus cursos, além de ter uma nota maravilhosa, nota 4 no ENAGE, eles nos dão vivência para conseguir aplicar tudo que a gente aprende no nosso dia a dia, nos nossos empregos. Nos nossos primeiros dias de aula, nós estamos tendo uma experiência maravilhosa de conhecer mais sobre a instituição. Já tivemos a aula magna, onde a gente conseguiu ter uma ampla visão sobre o que é a instituição, já conhecemos alguns parceiros das instituições, tivemos alguma visita de pessoas da Lenovo, da Toyota, são pessoas que estão fazendo parceria com a instituição para nos fornecer um melhor conhecimento, novas oportunidades de trabalho e estágios.